Tem 27 anos que eu estou inteirando esse ano na Folia de Reis. Isso é uma homenagem que eu tenho, que eu devo a Jesus Cristo. Então, no ano passado eu estive doente e fiz uma promessa de retornar. Se Jesus me ajudasse, que eu fosse feliz, eu ia fazer a mesma chegada da Folia este ano. Então eu recebi a bênção de Deus, de menino Jesus. Então é o seguinte, eu continuo com todo prazer com esse sacrifício, mas tenho sido muito feliz com essa chegada de Folia. Então é o seguinte, eu quero que Deus me dê muitos anos de vida, que eu continuo, que aqui na nossa cidade, quem faz essa chegada de Folia somente eu, Simão. Peço a Jesus que tome conta de mim, da minha mulher, família, é que ela me ajuda muito. Ela trabalha, antes, uns 15 dias, ela já não dorme. Hoje eu viajo para todo lado. Então, sou um ser bem-quisto em toda a cidade. Tem uma Folia de Reis com 12 componentes. E sou muito feliz. Já faço a festa na cidade vizinha. Peço a Deus, Nosso Senhor, que me ajuda. Divino Espírito Santo. Não sou eu, todos os meus companheiros. E Marcelo também, peço a Deus que ele é que firma tudo para mim, com todo carinho, com todo entusiasmo. Mas eu agradeço demais, peço a Deus por todo mundo que sempre vem aqui nesse ranchinho. Isso aqui passa mais de 1000 pessoas todos os anos que tem a chegada de Folia aqui nesta casa. Graças a Deus, sou um homem feliz.